Bom dia, amorequinhos do meu coração. Tudo bem com vocês? A paz de Jesus e o amor de Maria a cada um de vocês. Que alegria, que fidelidade. Eu fico muito feliz de ver vocês aqui comigo mais um dia reunidos no nosso sexto dia da novena da Mãe dos Aflitos. Hoje nós vamos fazer diferente. Ao invés de começar pela novena, nós vamos começar com a palavra do Senhor. Hoje ele nos fala através do Salmo 55. Então, estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Deus meu, em vossa cólera, prostrei estes povos. Vós conheceis o caminho do meu exílio. Vós recolhestes as minhas lágrimas em vossos odres. Não está tudo escrito em vosso livro? Sempre que vos invocar, os meus inimigos recuarão. Bem sei que Deus está por mim. É em Deus cuja promessa eu proclamo. É em Deus que eu ponho a minha esperança. Nada temo. E que o mal não pode fazer um ser de carne. Nenhum mal pode nos apoderar, nenhum mal pode nos derrubar se a gente ficar firme e forte, feito rocha, fiéis na oração, fiéis na promessa que o Senhor tem para nós. Temos que andar, sim, no caminho da santidade, no caminho da oração. Temos, sim, que ir à missa. Temos sim que usar os sacramentos. Tá lá, gente, tá lá. Temos que fazer uma boa confissão. Não podemos ficar no pecado mortal. Não podemos deixar Deus para depois. Não podemos. O mundo tá violento demais, o mundo tá perdido demais, o mundo tá chocante demais. Temos que nos apegar, nos agarrar a Deus e não soltar. Precisamos ficar envoltos do manto da Virgem Maria. Temos que trazer as tradições religiosas de volta para as novas gerações, gente. Não podemos deixar perder. Então, com muita fé, com muito foco, estamos reunidos hoje para rezar a Mãe dos Aflitos no nosso sexto dia da nossa novena. Então, vamos pedir: Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me, Senhor, sem demora. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó Virgem Santíssima, Mãe protetora dos aflitos, estrela dos anjos, formosura dos santos e arcanjos, ajudai-me, Senhora, a alcançar a graça da salvação eterna. Que o vosso Filho me ampare com sua glória, agora e quando chegar a hora da minha morte. Sede, Senhora, minha advogada e é também a minha protetora contra os meus inimigos corporais e espirituais. Nossa Senhora, Mãe protetora dos aflitos, valei-me. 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 Nossa Senhora, Mãe dos aflitos, valei-me. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ah, salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos,
Gememos e choramos neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volveis. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nossa Senhora, Mãe dos aflitos, valei-me. Valei-me neste mundo que virou um vale de lágrimas, virou um exílio para muitas pessoas, né? As pessoas ficam aqui só passando dia após dia esperando a morte. Quantas pessoas sem perspectiva de vida, sem sonho, pessoas que não têm por que lutar, por que viver, quantas pessoas perderam o sentido de vida. Se você conhece uma pessoa que está passando por este estágio de depressão profunda, de desilusão, de desamor, apresente Nossa Senhora dos Aflitos a ela, tá? Leve um dos nossos vídeos a essa pessoa. Se precisar, pegue na mão dela enquanto nós fazemos a oração todos juntos, tá? Então, eu espero amanhã vocês em mais um dia juntos na fidelidade do Senhor, tá bom? Beijo no coração de vocês, fiquem com Deus e até amanhã, se Deus assim quiser. Salve Maria Imaculada!